Verão em Boa Vista, sol de 40 graus com pancadas de obras em toda a cidade. Tem mais asfalto nas ruas do Jockey Club, Jardim Olímpico, Cidade Satélite e Centenário. Continuamos aumentando a rede de drenagem no Centenário, Hélio Campos e Nova Cidade, sem falar na transformação da Carlos Pereira de Melo. De sol a sol em toda a cidade, trabalho, compromisso, competência, é isso que faz a diferença. Prefeitura de Boa Vista, muito amor envolvido.